Boa noite, professor. Boa noite. Boa noite. Nunca na vi tão há bons tempos. Boa noite, boa noite. E rápido, não tem resumos. Rápido. Cena pertinente. Bom, tem uma varinha direto para ir a papel sobre a atual situação de Estado da Nação. Mancana bem papel boa sobre a situação de Estado da Nação. Atual situação de Estado da Nação na pera. Ora que posso tomar na bem papel boa sobre a atual situação de Estado da Nação. Mas, não te se vos também, que não acha como é pertinente. Portanto, está com hoje o Silva Lopes. Muito bem, vamos a isso. Vamos a que importa. Pensem a voz está direito para não aumentar o volume. Muito bem. E rápido. Nem papel é bom rápido. Não é disse esse vosso tópico. Simplesmente que nem papel é ele. Sua maneira como fala a voz. Vladimir Silva, boa noite para vós tudo. Boa noite para vós tudo. Sem exceção. Joaquim Alfama a partir de Dinamarca. Boa noite para vós tudo. Metamané. Muito bem. Nem papel é bom rápido de pontos. Que importante. Nem papel sobre acordo entre PAIGC e PRS. Na bem papel de que possível negação quando é montado para negar nome que PAI na bem papai inventa quando fala você possível negação possível ganha papel da voz que exatidão nem papel voz sobre manobra que ela tenta fazer para poder dilatar que manobra dilatória para levar é governo para poder realizar quinquagésimo aniversário de independência de Guiné-Bissau, 50 anos de aniversário de Guiné-Bissau, que plano dará este governo para chegar naquele ponto? Nem para pia-vos nem para pia-vos de função de presidente, mancana repetir porque eu explicava a vocês no outro vídeo, nem para pia só de uma forma simples de que a gente está pensando e que aqui que sei. Muito bem. E por último, bandidasco. E que hora de sair é que iria leilão na cada empresa para que ele leva esse carro. Para que iria dificuldade. Um cara vai entrar aqui, né? Gervásio Lopes, não vai. Vou repetir, vou bem direito. Primeiro, nem papel de acordo. Que cenário entre PRS, vou ver, seriamente. Que cenário entre PRS, que PAIGC, na minha papia, sobre possível tentativa de fingir nega nome, mas não conta voz para fingir nega nome que coligação não vai mandar, que qualquer intuito de negar. E tem a ver com realização de festa de independência, na minha conecta voz, sei lá o porquê, na minha papia, simplesmente. Qualquer papel de presidente da República, nem caso a Assembleia é formado, nem papel de falso hasta pública, de que bandidos mestre leilo a caro para levar para casa. Vou prestar atenção, o Gervásio Silva Lopes está com vós, boa noite. Muito bem, não começar pelo acordo que tem. Acordos que celebrado entre PAIGC e PRS. E que há nenhuma novidade ou alguma papia de resgatar, salvar Guiné-Bissau. E que há na sede nenhuma novidade.
Porque a primeira coisa que não vai parar é vosso exemplo, simplesmente, que perde essa corda, possivelmente acorda tarde, mas tem um ditado que está falando que mais vale tarde que nunca. Perde essa corda tarde, mas mais vale a pena acordar tarde que nunca. Porque se não é para o e simples para o fazer conta. Perde esse um partido que fundaram que tem anos e tem décadas. Perde esse. Mas fundado há 5 anos atrás. PRS foi um dos partidos que protegeu Madem. PRS foi um dos partidos que ajudou praticamente na fundação de Madem. Ou seja, Madem corre e vai se entrar na ragazza PRS. De repente, Madem se torna PRS como a PRS que ainda está se entrando na ragazza. Ou seja, depois o Madem PRS proteger, o Madem vai à eleição e terá mais deputados do que PRS e mais PRS que 7 deputados. Ele entendeu como a partir de que momento PRS que tem que recuperar, eles até não vão levar PRS a ser reboco. A ser reboco, assim. PRS tem que ser reboque naquele aspecto. E o mais ponto ainda do Madem, eles até falou com tudo letra de como eles que segundo maior força política do país. Ninguém quer negar aquilo. Está certo? Em termos de deputado. Mas não é para em termos de dimensão. Independentemente de como resultado poder falar de como há resultado que reflete em termos de dimensão. Mas nem sempre é assim. Mas às vezes é assim. Então o que é que Maria Mestre? Maria Mestre hoje um dia para ter PRS a reboque. Tipo, para estar falando não ganhei a eleição. Mas não vai juntar com o PRS. Resultado de oposição, mas quem que lida a oposição? Eles, Madem. Logo, o PRS, tipo, não está como sendo um partido satélite de Madem. PRS não tal. PRS que é tal. PRS entende qualquer verdadeira intenção de grupos. PRS sabe qual que foi seu papel na Judá, uma se só para ter poder. A hoje um dia é parce e torna só. É vídeo também a dedicar para Sanad Bumba Grande. E passa a ser o tipo um mini partido, e que parte como um partido que tem décadas de existência. PRS simplesmente caceta aquilo. E PRS entende como tudo o que é falado com a Kuma, aquilo que é o objetivo de que coligação. É que consegui cumprir. PRS bem junto aos que peixe, é para mostrar-lhes como é que a mim se faz parte do conjunto de gente que a mim se bem de Guiné-Bissau. Simplesmente, essa que é a nova direção de PRS bem transmitir. Não que a mim se faz parte de gente que na bem se bem de Guiné-Bissau. Essa que é muito importante. Quanto ao acordo que assinado, me pensa que uma vossa vou ter acesso, vou olhar, porque tem uma cópia que distribuíram para a imprensa, vou olhar aqui projetos essenciais, por exemplo, que tem lá, como sendo o que é primordial, que é dos partidos, não vai para trabalhar em conjunto para poder, vou desculpar, para antecipar você. Não tem alguns pontos aí que é preciso um baita para o Pambale. Bom, Gervásio Silva Lopes gostaria de falar e tem na cabeça língua. Meu irmão passa pente fina, não coisa aí, é um biaço, está justo. Não há aqui situações, problemas, não há revisão constitucionais, não há próprio situação sobre várias reformas que ele se não vai para lá tentar levar em cabo junto. Para poder salvar. Revisão constitucional é um dos pontos que é muito importante lá. Não tem eleições autárquicas, não tem milhares, vários pontos que vão lá, vão ler, vão ter acesso a documento porque e por simplesmente tornar ao público onde é que os próprios jornalistas levam a cópia. Mas o que é que me estive mostra a voz de como é muito importante. É que mandamos falar, vale mais tarde que nunca. É muito importante. Para PRS decidir. E órgão para PRS que PAGC
Não me estiba também ter nem madeira, mas é difícil para você ter madeira, para ver que porque madeira tem a voz que eles está obedecer, que não é sério difícil. Lá como anda, não está falando gente se como a organizações não fala não, pensa ganhar eleição, pensa tinha que juntar não sei que, pensa tinha que fazer que não, partido tem que ter seu próprio destino. Só o único Fernando Dias está falando, partido tem que ter seu próprio destino. Madem que consegui ter esse próprio destino. Ora, como a gente ainda fala como não, não me vim fazer Sissoko, é mentira. Candidato do Madem e chama Umaru Sissoko em balo. Madem que tem nenhuma volta a dar. Madem por apanhar raiva de como é pereleição, para ver Sissoko, é fazer isso, é por apanhar raiva, aquele que vira o disco toca a mesma música. É mentira, Madem que tem nenhum tipo de forma de salvar de Umaru Sissoko em balo e que tem nenhum outro tudo candidato que não falaram e só fachada de tentar criar pressão sobre Umaru Sissoko em balo. Quem que candidato do Madem e Umaru Sissoko em balo? Então, portanto, não nunca tem tempo a perder naquele tipo de situação. É como não nunca está sentindo papel aqui lá. Madem não há hipótese que tem nenhum tipo de candidato. O único alguém que tem como candidato e Umaru Sissoko em balo é no Curio. Era vai joelho, mas vai perder o Umaru Sissoko em balo, para o Umaru Sissoko em balo de deles. Portanto, ele quer que seja salvação, e que tem outra salvação. E tudo que vou fazer com a vontade do Umaru Sissoko em balo, se que madem, simplesmente, ela continua a fazer que vontade. É por aqui panharaiba, tudo engano. Vou ao Conselho Nacional, que é o Euroni, nada que sair de lá. E houve nenhuma crítica, e que houve nenhum culpado, e que até ninguém que culpado. Então, portanto, a Madem e perda de tempo, estão encorralados, o único candidato que tem uma decisão com embalo, e que é preciso nem, para a gente sentar e falar, não, uma outra pessoa, não, uma agora que ajudando, que ele é só na coisa que é, na papel. Acabou, quando perde tempo com Madem, Madem tem esse candidato. E quanto é isso que não fala, vós? E digo, mas, e foi uma decisão sábia que perde esse cuide, e foi uma decisão sábia que o PSGC cuide, e dos gentes não vai para lá fazer dar uma nova que lufada dar fresco na política de Guiné-Bissau para poder fazer várias reformas que necessário para fazer baixa na Guiné-Bissau que não vai para lá tentar estancar venda de no país. Muito bem. Não vai para o segundo ponto, como fala a voz, e tem a ver com a questão de nomeação. Não vem papel sobre Guiné-Bissau, bom, vem o Gervásio como jurista, gosto na papel como militante do PSGC, bom, vem o Gervásio como jurista amanhã, depois do empossamento, e por ser amanhã ou irmão da manhã, não vem conta a voz. Uma é questões pertinentes que levantaram, gente, me disse, por que comandar e correr o domingo Simões Pereira? Por que comandar não sei que nome, que blá blá? De uma forma resumida, não vai para responder você rapidamente. De como? Não está perante PIAIGC, não está perante PIAI Coligação Terra Ranca. Que não tem nenhum estatuto. No antigo estatuto, e vamos para a gente se perceber, porque não houve confusão. Esse também e para irmão próprio, como é que se nome? Inocência, que eu faço a pergunta, mas não me respondi a pergunta direito. Por que não estamos chamando a gente de atenção e aventura? Não me diz várias vezes. Está falando assim de como é? Direito, botar a lei, se vou interpretar ali, acaba. Está assim e está certo. Muito bem. Não está certo assim. Mas lembra de como é? Se as clientes falando com o meu direito, teoria de interpretação que existe, e que existe outra coisa, e que existe nada, bom formado no direito e preciso ler português direito, um entender e acabar está certo assim. Muito bem. Mas lembra como hora que tiraram um acordo, e tiraram uma decisão, ou um despacho do tribunal, e que a chinês que está para piar lá, e está para piar o português. Que é que manda gente simplesmente a falar, então lembra, ou que a peixe se pedir anotação, de que órgãos antes de congresso, juiz simplesmente tira um despacho,
Ou seja, e vem de um despacho que saiu do Supremo Tribunal. O que é que aconteceu? Não recebeu mais do que carta chamada. Homem, mas o que é que essas mestres falam própria? Não, nunca muito não entendi. E falam que quer saber o que é, não sei o que é desnecessário, não sei, quer saber o que é assim, fazer. Não falam bem. Mas conta chinês que escreveu em português. Se encontrar direito, está aí, vou perceber. Pensa como escreveu em português. Então, o que é que manda massa? Tá? Por exemplo. Alguém gosta de ter um curso aí, está falando. Na serviço estrangeiro mandando uma carta, Mr. Gervásio, um caso agora, como é que não pude combinar para nós? E era o quê? Serviço estrangeiro mandando uma carta, quem fascina aqui? Qual é a carta? Fala. Lei, ele manca muito, não entendi. Assim, mas em português que escrevi lá. Direito e só para o lei, vou perceber. Escrevi em português. Então, portanto, direito e mais do que essa brincadeira que não está pega, né? É que aquilo é que interessa. O que é que interessa é ele comandar bem para bem papiar e para deixar no irmão Inocêncio para perceber como é aí que tem nenhum estatuto que fala como na caso de Vitória ser coordenador que primeiro-ministro. O que tem nenhuma fonte de vale mental. O que é que vou ter como fonte de vale mental? Vou ficar bom a viver o estatuto passado do PIGC, que fala de Kumar. Caso de eventual vitória, quem que cabeça que liderar partido para legislativa, que lá que tem indigitário, ou um dos membros do presídio de partido que tem indigitário para ser o primeiro-ministro neste caso. Presidente do partido, se presidente do partido abdica, primeiro vice do partido, se primeiro vice abdica, segundo vice, assim sucessivamente. Que a gente não vive de que estatuto do PAIGC é antigo. Não vai para novo estatuto do PAIGC. Mesmo se tivesse sido, é novo estatuto do PAIGC e que fala de Kumar, automaticamente. Membros de presídio que tem que tornar alguém que deve ser o primeiro-ministro ou que tinha que estar na linhagem de nomeado como primeiro-ministro na eventual vitória de partido. Bobagem ou é novo estatuto de Gardetti. E que aquilo aqui fala. Que outro antigo estatuto que vem do Congresso de 2018 fala que era de Kumar? Cabeça de, ou seja, quem que o próprio partido cuide como sendo sua cabeça, que ser o presidente do partido não é caso, não é possível eventual vitória, é o que está a ser se abdicar e também para si vices, assim, que membros de presídio. Meu outro estatuto fala como, e um dos qualquer membro, e cabe falar de presídio, que de. Biro político ou Comitê Central, não se não me engano, mas sim que falar e cá falar de Kumar e gente se presidiam de partido, não. Então, portanto, esta fora. E, independentemente de como esta fora, não está perante vitória só de PAIGC, não está perante vitória de uma coligação que fala PAI Terra Arranca, que coligação que tem nenhuma base que falou de Kumar, na eventual vitória, se coordenador. Automaticamente que não torna primeiro-ministro. Uma vez que quer falar, caro compatriota, meu irmão, meu caríssimo compatriota Nicandro Inocêncio. Uma vez que quer falar, não quer entender qualquer desafio jurídico. Porque, muitas vezes, aventura bom. Aventura bom, e agora que quer entender de como, não está perante. Um documento com som em paralelo. Ou, aliás, nunca se falou ele em paralelo. E um som está na posição vertical, que cedo, Constituição da República. Constituição da República tem invocado só or que estatuto ferir. É como quando algum partido na criado tem que depositar o estatuto na Supremo Tribunal, pede o se contra que tem nenhum ponto dentro do estatuto que está ferir Constituição. Porque tudo que é que está a ferir a Constituição, aquilo é que não está a falar inconstitucional. Então, está negado a existência de que
estatuto que não fere a Constituição. Uma vez que o estatuto europeu já se firma, e cá tem ponto que não fere a Constituição. Então, misto mostra gente, e cá preciso alarmismo, porque cá é usado na escolha de Domingos Simões Pereira como centro. Alguém que não vai para a barra representa a coligação no Parlamento, e que existe nenhuma menção de estatuto do PIA e IGC, a não ser que coligação salvaguarda alba já na se estatuto que nem é caso e que existe. Então, portanto, esse pensa como está normal. Porque não vai falar como não vai para a Sakura, para o presidente vai usar o estatuto 68 Constituição da República. Para usar o artigo 68 para conjugar com 70, que não fala de expedição de decreto, para falar como para bater governo, pensa como não costuma ser o responsável, porque se a nós não fala de como, a nós irresponsável, não estava assim ativismo político em prol de desenvolvimento, ou aliás próprio, em prol de povo, entender como, para que ativismo com é que usa papiar, ainda que defender a construção de uma boa estrada na Caio, entendi como é que é que tinha que ser o discurso para não falar como nós está tão desesperado, em vez de não pensar na pouco caiu que eu comprado, em vez de não pensar na fome que na assola aqui populações atualmente, nós está a pensar no nosso próprio umbigo, no nosso bem-estar, na pensar na prova com uma crise política novamente. Sim, existindo um governo conformado para ver o que é, porque não entende de como se a gente vai no poder, no campo, a nós já não está automaticamente lixado. Agora, o que vale a pena para nós não ver, não passa tempo na papagaia de como não está papagaia em prol de desenvolvimento de que gente que não entende como é inocente, que gente tem que governação que chega na certa banca, se não for como nossos defensores de que lá. Nós temos que meter novo governo que o povo pedir Sakura. Quem é que manda não vai pagar tudo para que governo concretizar? Para que governo concretizar se objetivo primordial, se objetivo principal que o povo pedir Sakura para ele? Para ver quem é que manda não vai pagar fazer aquilo. Então, isso significa como? Se a nós não temos tipo de pensamento. Inocência e está parecendo o comando que está a defender o povo. Muito bem. José Vassilo Lopes não vai para lá mudar para um ponto que essencial. É tudo que eu vim abordar na minha comunicação que eu vim bem fazer a nação. Para poder entender, entendentes, tudo o que é que tem. Hora tomar, hora tomar a posse. Acabar, é coisas tudo acabar. Não vem para mim comunicar, fazer uma comunicada à nação. E poder contentar outros gentes, agradar outros gentes e por cá agradar outros gentes. Então, aquela Gervásio já está mandando aqui tipo de sistema em termos de escolha. Todos os gentes têm esse livre arbítrio para que é MC7, que é MC7. Não é para a questão de nomeação. Inaveiculado na rede social de como nome que coligação não vai para lá propõe, Conselho do Ministro amanhã que está reunido, não vai para lá reunir quinta-feira, para tentar influenciar o Marcio Sacó em Balo, para que aceita que nome. Ora bem, é natural, gente desespera, é como não está a chamar você gente como gangues, porque não te fala você como gangues, gente está pensando como Gervásio Silva Lopes na brinca, e um gangues, e um gente sem vergonha, e um gente sem escrúpulo. E um gente que até tem adjetivo ou como se classifica eles. Por que vergonha a mim, se é meu governante a mim? A mim, se é meu governante. Não está perante tipo de situação. O que é que vale a pena para botar passa sem honra perante a população? Só para falar como... Não falei que não toma coisa gosto. Está no passado informação nos bastidores de como... É gente... Vou desculpar só. É gente simplesmente entender como é na atrasa tudo coisas que não me pegam a acontecer.
que fala? Tem aquele que plano que tem sobre questão de nomeação. Sobre questão de nomeação, é misto negar, mas misto que a gente tem atenção de PAIGC, que pai ter arranca. Organizou a PAIGC, na papel de partido que tem maior. Bom, porque queria tanto confusão, misto falou de alguma. E pai ter arranca, pera um papel, pai ter arranca, é mais fácil assim, corretamente, vou desculpar, para por bem. Vai ter uma forma que por aí queria desunião. Pai ter arranca, tem que estar muito atento. Não é que atenção. Pai ter arranca, que tem como basta discutir. Basta discutir. Pai ter arranca, tem que, porque a Constituição da República de Guiné-Bissau deixa limpo no artigo 68. E fala assim de como nomear e exonerar o primeiro-ministro tendo em conta os resultados eleitorais. Se você ler a Corão de 2015, na página número 10, vamos ver o que é que os juízes conselheiros, como é que interpretar o artigo, se a linha G, se não conseguir, se não engana, e a linha G do artigo 68. Os juízes conselheiros interpretaram e fala assim de como limpo que o Presidente da República não arbitraria na escolha do Primeiro-Ministro. Porque, se fácil, está na fácil, sim, tem poderes para aquilo. Para que? Porque formação de governo pertence a partidos políticos. O que é por fácil? Sim, base de partidos políticos. Porque senão, Gustavo queria um governo de sua própria iniciativa. Presidente da República que arbitraria na escolha de primeiro-ministro. Não sai do parlamento, vou prestar atenção. E não colher novo parlamento, porque colher novo presidente e notificar a presidência da República para contar qualquer partido que tenha maior número de assento, maior número de representatividade no parlamento, maior número de assento parlamentar, que partido na simplesmente hora que o presidente da república receber e tem que fazer expedição de decreto baseado no artigo 70 da Constituição da República de Guiné-Bissau e convide eles para mandar nome, para digitar nome partido que tem digitar nome, porque o governo pertence ao partido tendo em conta os resultados eleitorais. Nem momento, e tem uma coligação que ganha. Ora, que apresentar que alguém, Presidente da República, que tem na área, tem só questão de impossal. E que tem questão de falar, nega, seta. Vou apuntar, onde é que não vai ter dispositivo constitucional para sustentar, nega, seta. Onde é que está nele? E que existe na Constituição da República de Guiné-Bissau. E falar, nomear e exonerar o primeiro-ministro, tendo em conta os resultados eleitorais. Nomear e exonerar os restantes membros do governo, tendo em conta e ouvindo o governo, ou o primeiro-ministro. Porque proposta de nomeação de aquela bem de primeiro-ministro. Nomeação. Qualquer membro do governo começa a exonerar o fazer, tem que ouvir o primeiro-ministro. Qualquer alguém que não vai para o governo que não é formado e está pertencendo a partidos políticos, não de deputados independentes. Então, isso mostra a vocês como o Presidente da República está arbitraria na escolha do primeiro-ministro. Gente, me leva se socorro para vai para arbitraria na escolha do primeiro-ministro. Conselho do ministro amanhã, aquilo que orientação que não vai para lá de se socorro embalo. Que ele é contrário à Constituição da República de Guiné-Bissau. Não vai para baixo, mamãe, se socou atenção. Se socou em balo. É jantares, é jotos, é teinha, é sapato. Budeles, tudo o que é apoio que é necessário. E foi a montão. Portanto, a boa simplesmente acabou tentando entrar no atropelo da Constituição da República de Guiné-Bissau. Se socorro em barro, quem que se entende a papel que vou ler
e chamar Gervásio Silva Lopes. Gervásio Silva Lopes simplesmente que não decidi dar o benefício de dúvida. Entende de como? O resultado publicado, Gervásio Silva Lopes, bem lê, um papia, não foi alvos de crítica. O que pedi para não baixar manchar o guerra, para não poder criar uma relação sã entre Presidência da República, que futuro governo, que não vem, que futuro parlamento. Entende como é? Extemporâneo para bem criticar. Mas não deixou chamar a atenção. Quem que me este paz? Estou a oferecer o paz. Quem que me este guerra? Estou a oferecer o guerra. Mas entende como é? Se a mim e um dos conselheiros não falou de como é, nem momento aparta completamente, afasta de tudo o que conselheiros ou conselhos que não recebi, que não bateu para entrar na guerra. Porque não tem regras que está ditado. Não tem não regras nacionais, não tem internacionais. Não tem não parceiros internacionais. E tudo gente se vê. De onde é que não sai, né? Não sai de uma eleição? Tu orientas-se como existir um vencedor. Vou fazer já vários discursos. Um é perturbador, outro vou fazer em forma de união. Que é que não falou nem momento. Cuide aqui que perto união, vou ter paz até final do meu mandato. Que gente que não vai para lá tentar levar para amanhã? Ora que gente não vem para bem lanta? Para não poder firmar para bom. Quando falou, este bocude continua no caminho. Seguindo, vai para fazer o pano resgatório, se é mão. Não falou, continua no outro caminho para ali, para botar na paz, para criar estabilidade, para deixar o governo trabalhar. Agora, seguindo, que fazer a montondade durante o período eleitoral, com todo o apoio com eles, estou ocupado deles, o cara. Entender como é. Guerra que não vai para fazer, que é para pensar na barriga de população que se na chora fome, que pedir socorro. Ena vai para tentar levar para guerra, para tentar inventar que existe. Se socorro, na visão que vou entrar para que caminho. Porque guineenses têm tempo. Esse não conta, well, tenta abdicar de tudo aqueles que conselheiros que você vê como é. Ana vai para lá tentar levar na problema. A nós, em troca, não queria estabilidade. Não nos deu um período de calminha para terminar o mandato. Esse é muito importante. Porque que é que não tem estado na nota? Ana vai para lá amanhã, como aí no Conselho do Ministro, Ana vai para lá tentar induzir o para o caceta nome com coligação na CUD. Constituição cadê o que puder? Deixa eu ver claro. Constituição cadê o que puder? Ora, que vai apontar. Entendi como vou ter a forma mais fácil de desfazer eles. Pega cópia de Constituição. Vou falar eles como é. Tudo, vou conselheiro. Se Gervásio Silva Lopes que alguém indicar para falar como é para afastar eles. Se o bocado está afastado. Vou ter a forma simples de lidar com eles. Tudo que conselho quer dar, mostrando que dispositivo constitucional onde é que existe, entregar eles cópia de Constituição da República para mostrar ele. Se é que mostrar ele, falei-lhes que manca por ainda que nada que está à margem da lei. Não, você vê, por exemplo, uma interpretação que o Brahma Camará faz. Como a Nico tem 102 deputados, Presidente da República que está a decidir cuide. Se falei que confia na boa, é que confia. Pega a Constituição da República, vou mostrar Brahma Camará. Falaria, por acaso, coordenador, esse conselho que vou dar, e bom, mas mostrando onde é que está na Constituição, porque nunca me estou a andar à margem de lei. Mostrando onde é que está na Constituição, de como é, Presidente da República está arbitraria na escolha de primeiro-ministro. Botar está a Constituição. Se falou como é que tem tempo. O Taral ele ainda pediu parceiro na Portugal, mas onde é que estava a fonte que ele está bebendo, que mostrar-lhe como assim que está a ser. Simplesmente, pensa a melhor forma
de bolida com gentes e utilização de legalidade. Mostrar que mecanismo. Não, presidente, acabou certo, e tem pastas de órgão de soberania. Ah, e tem pastas de órgão de soberania. Sim, mas é que sai. Não, não é tempo para não dizer. Não. Ali a Constituição da República, e que é preciso não invocar outro tempo que passa, toma a Constituição da República, vou o mostrando, para não por ir, assim é mais fácil para lidar aqueles. Ali a Constituição da República. Assim, ora que vou utilizar a lei, porque o que é que não está a falar? Não se nada na direita como lei inibidor. Lei inibidor. O que é que não está a falar inibidor? Inibidor é o que você tenta mostrar alguém, é o que alguém olha. Por exemplo, radar e o inibidor. Órgão de velocidade. Lá, se não é como existe uma placa que fala com radar, existe, sei lá. Se fala com 50 que tem dado que é na estrada. Se fala com radar, sei lá adiante. Se não andava na 70, não reduzir carro para 50. Então, qualquer inibidor que não tem, né? Na Guiné-Bissau, é a Constituição da República e demais leis. Tudo que vai para baixo diz o perro, se só com embalo, somos de coabitar. Não pensa como é? Essa maior fortaleza que você tem. Essa maior fortaleza que você tem no momento, Constituição da República. Tudo que me este leva para bater no problema, falar, mostrando ele, onde é que está, né? Para vou fazer. Se mostrar, olha, tudo que é que me este fazer, mesmo fazer, a margem da lei. Você vai tranquilo com o mandato. Você não olha tudo, nenhum tipo de ataque quando tem na rede social. Você vive, você vira, você dorme, você sete sono tranquilo. Dá só eles, Constituição da República, para eles é mostrar o que é que ele induziu o povo a fazer, onde é que é basear. Entregue eles cópia da Constituição da República. Se é que eu consegui mostrar nada, falei eles simplesmente a mim que é por trabalhar à margem da lei. Simplesmente. Muito obrigado. A não se vê. Que a comandante me induziu para trabalhar à margem da lei. E induziu para trabalhar à margem da lei sobre tomar a resposta do deputado. Engolido. Engolido. Gente na contra engolir. Me fala a voz, tudo não da voz editada do francês. Francês, como tudo que eu comer, estou justo assim. O que continua a comer, estou com humor. Tu sei que tu manches justamente na tua pele, manches justa a morte. Que eu vou conseguir comer. Estou com justo assim. Ou por continuar a comer, estou com humor. Se vou mandar já 3 anos e meio, ou por acabar aqui 1 ano e meio que sobra. Ou por vai que até fim. Mas tudo não vai depender de você. Constituição da República que eu tenho que pegar na mão ou mostrar eles. Muito bem. A gente se mexe se socou a margem de lei. Você vai ver o quê? Porque sobra o último cor de comer dinheiro. Que ser a organização de 24 de setembro, na que uma população de Guiné-Bissau, em geral, agora não pedi gente, vou continuar a fazer vídeo na línguas étnicas, vou contar eles como é que a peia e já sei que tu de cucur caiu comprado, e que a peia e já sei que tu de arroz para baixar, e que a peia e já sei que tem, ou peia e ter arranca, que responsável para a fome que na sola país. Vou contar como é, existe um grupo de gente. Está nós no Cacunce, que é mandatário para o povo, que não quer saber onde é que é bem, que nega larga poder, que o povo já quer mandar eles. É gente, para além de petróleo que é vende, para além de ilhas que é vende, é tomar já parece metade de dinheiro na janeiro, é tomar mais metade de dinheiro, mais nem mês de coisa, é mês de continuar suga a Guiné-Bissau, não para lá na Camboja. O que se vê que há corros que é na cena ainda que gente. É misto como organiza 24 de setembro. Amanhã tomada de posse de deputado. Boa acha alguma depois de tomada de posse de deputado. Segundo, por muito que nunca tenha dispositivo constitucional que eu falar de Cuma, e tenha X dias, soma no artigo 5 do regimento que falar de Cuma, pós publicação no boletim oficial e 30 dias para deputados empossados. Mesmo que outros que tenham, segundo não costumo na Guiné, está levando uma semana. Porque nada que sobra em parlamento tomar, presidente notificado, presidente, tudo o que é processo de soberania. Semana que não falar no Supremo Tribunal, tudo o que é falar contencioso eleitoral, que não mexe com questão de soberania. E falou como processo que tem primazia
e está tratado e tem que apreciar dentro de 48 horas. Então, tudo o que é tipo de processo, ou alguma forma já, governo, parlamento, dentro de uma semana o governo tem que tomar posse. Mas parece que o Mendongos está na conta realizar 50º aniversário de independência de Guiné-Bissau. Será que aquilo é bom entender como é justo? Qual que é o seu objetivo? E que tem o seu objetivo de continuar dilapidar a cofre do Estado, mas seu objetivo é ir com para que a peixe se conseguir ou peia aí ter arranca, conseguir cumprir que promessa que prometi, de tentar resgatar da campanha com o Lucayu, de tentar baixar preço, eles amistibam para tentar é fazer emissão de título, mas é tomar 13 bilhões, segundo a fonte que nós temos, 13 bilhões mais que é tomar, que é levantar. Então, é mesmo conseguir dilapidar por completo o cofre do Estado. Depois, para que pegue aí ter arranca entrar, para falar com uma nobre na oposição, não na condição de chatear eles, mas qual que não vai ser essa intenção? Essa intenção, primeira intenção que tem é ir para cá, partido, recuperar a tempo de pagar salário para a festa de Natal. Esse que é o objetivo principal. Vou preparar toda a população de Guiné-Bissau para estar atento. Todo jovem de Guiné-Bissau para estar atento. Vou lembrar do último discurso do Domingos Simões Pereira, que aqui fala na cabantária da campanha. Vou estar tudo atento. Vou continuar tudo gente que está fazendo vídeo. Vou continuar fazendo vídeo para não alertar gente na tabanca. Como a partir da manhã, que gente tem que sair para pista gente. Na alerta peia aí, terra arranca. Para que cria nenhum tipo de precedente que nunca consiga. Ora que nome que vou conseguir mandado, tendo em conta os resultados eleitorais. Para que falar alguma? Não, é inegal. Não vai mudar nome, inegal. Vou mandar nome um bias. Vou dizer quem que parte para criar crise. Porque não coia na Portugal, não coia na nenhum lado. Para se não vai bater assim no exemplo. Para mostrar alguma? Ora, como o partido ganha a eleição, que decide cuide, quem que tem que cuide para ser cabeça de lista. Quem digitar e comer que não vai para baixo cedo, que cuide para baixo, para baixo, postar como primeiro-ministro, para mostrar como o presidente fala, e que é esse que mexe. Não vai tudo para o sistema que não parece que é, não vai dormir na Cabo Verde. Se o que o Ulisses se encontrou aqui cuide, o presidente que está, o presidente fala, não, e que é nunca me esquece. Bom, não vai tudo aí, não apontar. Que é que um cara vem para apoiar? Pei aí, que é que um cara vai apoiar? Essa é a decisão pessoal. Um cara vai tudo e ninguém apoia. Que é que um cara vem para apoiar? E agora não vai naquilo, mimos. Para falar? Não mandei nome. E falaram como? Nunca sei tal. Para não falar, não arriba para a reunião para mandar outro nome, não. Não mandou nome. Se isso não acertar, para se socorro ficar com crise, para ele resolver crise na mão. Não busca cá, não sinta. Não alerta toda a população. Vamos falar de rede social, não alerta o povo de Guiné-Bissau inteiro. Não deixa a responsabilidade na semana. Para resolver crise, que não vai para baixo, provoca Guiné-Bissau nela. Na leva Guiné-Bissau nela. Um caminho, se não vai para baixo, é mimo. Para estar falando com a Nai Caceta, não leva mais nome de Renejo. Nai Caceta, não leva de Doutor Marco Aurélio. Nai Caceta, não leva de Nharo de Casanante. Não, que acerta, não leva de coisa. Que lá, um cana matina apoio aquela. Um castana condiciona partido. Bobin, enquanto você no partido tem essa direção, e nenhum ativista que tenha legitimidade condiciona partido. É a Gervásio na papia, e a conversa vinculando a mim só. Qualquer alguém puder apoiar. Que entende como é? E contrário à minha ideia, se não tem responsabilidade e ter toda a legitimidade de decidir apoiar que decisão. Gervásio Castanha quase ninguém. E bom, por não deixar coisas limpas. Um papo é só de mim. A mim só que minha cabeça que minha telefone. Ora, na papel na qualidade de que não está vivendo. Quem se vê de comar e falar
nomear e exonerar o primeiro-ministro, tendo em conta os resultados eleitorais. Assim que tem que ser. Não vai? No Canadá se cria juros por. No Canadá cria precedentes eleitos para ninguém. Para estar a falar com não. Presidente, povo que soberano. Povo que soberano. Povo cuide e dá governo, um certo partido poder para governar. Que partido que tem para cuide? Uma vez que mostra presidente da República garantia de como é que não vai criar estabilidade parlamentar. A não que não vai para dar certo para o não, um cuide, Joaquim, um caceta. Um cuide, Antônio, um caceta. Não. Esse limite de Gervásio Silva Lopes, nunca está na falar, nem a decisão que vincula ninguém. Nunca não vai apoiar que decisão. Uma vez que não falar, não deixar que ele, não riba, não explica ao povo, não chama ao povo, não conta eles de como, bom voto, vou ter de continuar vigiar. Esse que não passa, vou ficar por aí, continuar a morrer de fome, para belo prazer de um qualquer cidadão. Porque nós todos cidadão. E que até ninguém que tenha um ouro na testa. A nós todos cidadão, lei que está tornando especial. Lei que está falando com esse embaixador Ailton. Esse embaixador Flano. E cá, Gervásio na sua cabeça, um ponta voz. Será que o chamar por tirar decreto? E cá por tirar decreto? Mas o foi presidente da República. Por que ele é por tirar decreto? Porque ele está sofrendo de regalias que lei estipula. Só quando ele respeita a lei, o cara por ter a proteção de lei. Esse que é o princípio de democracia. Tudo quem quer estar respeitando a lei, quer ter a proteção de lei. Não quer não assim, tá? Para pagar a cuja, ele quer cuja, para ver como a gente se mexe, vai ter 24 de setembro, para estar fingindo falar, não, não vai ter com misca, a mediação bem, não media, não, você está na nomeação de Luiz Mbunda, não, não quer ser tal, não faz não quer fazer isso, como falar, 15 dias passa, faz de 30 dias que ainda, 30 dias você está na nomeação de Luiz Mbunda como primeiro-ministro. Não vai para cuja, membro de governo. Não, nunca seta, nunca misti Nenê Joné Pasta, nunca misti Joaquim, nunca misti Gabriela Vaz Cunha ali, nunca misti essa, nunca misti essa. Toque tchutchutchut e chega 24 de setembro. Então, o objetivo principal ba, e era arrastar governo para chegar 24 de setembro. Não cana prometer que lá. Quando prometer que lá, né? Quando prometer que lá, própria coligação tem a responsabilidade de que prometer que lá, própria coligação carga a responsabilidade do povo. Própria coligação, se vir como não tem que parecer, não vai como não, se falei que a seta é domingo, pedixa. Que lá que não viver tempo tudo na coisa de domingos. Ou seja, domingo daqui eu faço campanha, faço campanha. Porque chega a hora de mandar, está lá no estatuto do Cumã, na eventual vitória. Quem que usa? Cabeça de lista de partido. Ele fala, não, se nega, não deixa. Então, uma decisão de alguém por estar sobrepõe, prevalecer, riba de decisão de todo o país. Mas quem que fala, vos, como a presidente da República, se decisão e mais importante do que soberania do povo? Quem entende aqui que ela sai? Quem que fala, vos, como a decisão de um ministro e mais importante do que soberania do povo ou de um primeiro-ministro? Mas vale o artigo 2 da Constituição da República de Guiné-Bissau. Falou soberania do povo de Guiné-Bissau e reside na nossa, na população que reside. A nós que está decidindo, a nós que está sufragando, não cuide. Quem que não se percebe no legítimo governador? E qual que a gente chegar e pensa quando vive à margem da lei? Muito bem. Função de presidente é essa que me fala, você quer para cuide. E que está arbitraria na cuide. Não me esquece, nunca me esquece. Não me faça essa, nunca faça essa. Não. Muito bem. Não é para questão da esta pública para poder sair. Não vim pronunciar, não vim fazer uma pronúncia sobre o atual estado da nação, como fala a voz. Mas não é para tomar a posse. Não é sobre isso que não fala a voz. A gente está brincando. Quer dizer, não é bandidasco. Menos de 24 horas que assim se for tomar poder, invade casa de tudo, gente, arrebenta portas de carro, invade casa do Odete, casa da Aristide, invade tudo quanto é casa, todo lado, invade, rouba carro, gente, fazer coisa, fazer tudo, abuso.
Endongos, Ganges. É Ganges. Chigora vai para casa. Você quer que faça? É mandar para fazer leilão na cada ministério. Ali, você não conta mentira. Ou seja, neném eu sirvi, durante anos, tudo que está sendo assim, traficado de droga, ele sim, tudo. É ministro, os caras assim, os traficantes de droga. Durante o tempo, tudo que está sendo traficado de droga. E agora vai para casa, ele leva mais caro para casa. É traficante, assim, tudo aquilo que ele despacha. Bom, ele. A RN, na todo o aparelho do Estado, emite tráfico de droga. Lá. E agora vai para casa, é tem mais prática de tráfico de droga. Essa ninguém capou respeitar eles. E um dongoso assim, um gente, epa, um gente nojento, um dongoso que ninguém quer saber, pá. Pode ouvir, seu direito. Ela vai para casa, ela furta. Furta sempre vai para casa ali, né? Documento, não vai publicar você, ela não vai. Ela se cunza, e vários documentos, vários que tem. Pode ouvir, né? O Conselho de Administração é de ARN. Lá estão só traficantes, maiores parte, tudo, quase 90 por tudo traficantes de drogas que tira. Só traficantes de droga. O Conselho de Administração vem pela presente informar a todos os interessados, óbvio, quer dizer, a minha ministra, a todos os interessados, desde diretor do serviço, o que se vai querer, o conselho, o que se quer, vocales, o porcarias, que coisas que até queria, regalias que até queria. O Conselho de Administração vem pelo presente informar a todos os interessados que, na decorrência da publicação do anúncio de lançamento do concurso interno para aquisição de viaturas assinado no dia 21 de julho, a Antônia, 21 de julho de 2023, sexta-feira, por razão administrativa, só foi publicado na terça-feira, dia 25 de julho de 2023. É concedido um prazo adicional para entrega de proposta até dia 9 de agosto de 2023, meio-dia, devendo de seguida a comissão abrir o envelope de proposta e produzir relatório final no prazo do dia 9 de agosto de 2023, 14 horas. Boy, é bandidos, é bandido, é bandido, até dia 9, tudo caro na bandido. Se a boa diretora não compra o cara, boy, que essa não compra o cara. Se o governo PAI entra, e quer roubar bandidos caro, capre rouba caro, prende caro, rouba tudo caro na mão caça de bandidos. E um bandido nojente, um bandido nojente, se não outras coisas, é até servir para cana que é o meu nome. É bandidos nojentos, bandidos nojentos. Que já tem outro nome. Vou desculpar que pejorativo que tu usa. A minha cata cova mal, a minha usa adjetivo que está classificar pecadores. Simplesmente, e um bandidos nojentos gangues, roubadores do Estado, se em outros países, é até leva outro coisa na nuca, cara, quem vai lá para casa do outro coisa. Se é bandidos que é roubaram o carro, se é bandidos que é roubaram o carro, todo o ministério, como é, põe esta pública. Para cara, quem põe-se proposta na coisa, envelope, na abril do dia 9 de agosto, é bandidos para levar carro para casa. Se coligação PAI, a nós que lá que não entra, que lá que não nasceu, não acusa, que lá que nasceu, não função, que lá que nasceu, não função, de contar coligação PAI, como Baltazar tem caro, Joaquim tem caro, Antônio tem caro, por não ouvir se coligação PAI que toma caro, por não considerar tanheiros de bandido, que lá que não vai para a pera, se não aconteceu, que não aconteceu, se é bandido, se tira caro do Estado, eleva. Se é bandido leva carro do Estado e acabar recuperado ele, que é que não firma papel ali? Se é gangues leva carro do Estado e acabar roubado ele, que é que não firma papel? E que é possível? Quer dizer, por muito, toda escola que tem durante anos, tudo, nada que tem é furto Estado, tudo é saque aqui que é mestre de levar prêmio para casa. Cara, quem não vai para levar prêmio para casa? Quer dizer, eu tenho um bandido que fica na prisão para ver traficantes de droga. Ora, quando sai aquele de prisão, eu terá mais prêmio para vai. Isto que era bom. Se calhar que não sinta, não opera.
Es que não nos sinta no perra se contra realmente verdade eleitoral na restaurada. Não nos capir perseguição de ninguém, não capir vingança, não capir nada, não capir que justiça, que de povo boba tomar. Suma maneira que entra, vai tomar caro. Ora que chegou, ora que tem como ninguém tomar e leva. Boba tudo boba vai tomar. Não nos está para sensibilizar povo. Não nos sensibiliza o povo até o último coisa para bandidaço com a Managina. E quanto a situação que na Falanca, mas tem mais polêmica sobre artista, mas só deixa a gente claro. Dantes, vá, artista está move e volta. Os artistas com aparecimentos de ativista. É como andar, aquilo que põe impedir a gente. Com aparecimento de ativista, artistas que têm poder de move e volta já. Artista hoje tem só poder de cantar. E que tem poder de dar ninguém voto. Suma de antes, eu estou falando com o para cantar, não tem Michael Jackson. Que aparecimento de ativista, aquelas que existem. Então, portanto, é como a gente está falando, que para não brandar, tem coisas que é importante. A nós não tem que é importante para nós. Vou concentrar nessa. Que cobra males, é coisas como esse em tudo na rede social, para parecer que não tem problema, não. Tudo quem tem transtorno, que tem que sofrer de síndrome bipolar, de transtorno bipolar, para se não, como é que pode tratar? PAGC e garante demais. PAGC é uma instituição para respeitar. PAGC que por bater usado, Domingos Simões Pereira, que não dirige que instituição e garante demais. Não que por bater bem, não faça mangas de outras coisas para não acabar na final não associar com o nome de líder de PEA e IGC, que não é por isso é tal. Então, portanto, quando não concentra mais nas situações assim, que não entende como é, e coisas alheias, que tem nada a ver com o objetivo. No objetivo, não fiscaliza o que é de nós. Petróleo vendido, aquilo que propus de momento, petróleo vendido, ilhas vendido, não tem impostamento do deputado, não tem preço da luz no mercado que está exorbitante, não tem várias outras questões que primordial. Quando bate a seta, sai fora esse e apelo com a face. Se a mim incipiba de antemão, como que publicação como face, sem má fé, como face, simplesmente para Jenis Riemann, se beba como e por ter efeito. Assim, em suma, com eventos levar na rede social, com quem entende como é que é bonito, nem que está dignificando o nome do partido, não quando entrava na choque. E nem, por exemplo, gente que não reclama, não quando chegava aqui grande choque, estou com uma baia, coisa. Portanto, que assunto está encerrado, não deixar, e um assunto encerrado, não continuar focando aqui que é importante. A nós, que é que não está fazendo política, que é a perseguição de gente, que lá. E que a PAGC não vai ter perseguição contra ninguém. Não continua, não foca aqui que é interessante, não curte não vitória. Cada segundo, não vai para tomar a posse amanhã de deputados. A minha série hoje não vai para o aeroporto porque não vai para Guiné. Não vai se check-in, não vai gosse. Anísio, que já está no aeroporto, eles aqui gosse. A minha série vai tomar banho para vai, não vai via Marrocos. Amanhã, se Deus jurar, não vai chegar a Bissau. Sangue e salvo para participar na tomada de posse. Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado pela fidelidade, não continuar a estar junto. Aqueles que se sentem magoados, que minha publicação na Piribos, desculpa de fundo, de coração, nunca é fácil para má fé. Simplesmente é fácil para quem entende como é no irmão, e na cultura, e no tudo. Minha sincera desculpa. Aqueles que se entenderam como é, Gervásio também tinha que fazer para apoiar a cultura na Fala Voz, minha muito obrigado. Mas quando não perde tempo com nada, que assunto está encerrado, não continua focando na ladrões do povo. Aquela que não é objetivo. Quando vai para nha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 nh
ele cata de ouro que cobra mal cata já quem que partilha ele se dono que cobra mal então portanto a mim tudo que eu ganho que bem que cobra mal está tenta bloquear que eu ganho um camisti para o mandanhar a não ser e alguém muito próximo de mim se falam agora Raul Santos cobra mal não falam bem se vou mandar ele na interação ouvir não falam não cafia se Raul não cobra mal. Se não for a neném, eu cobro mal, eu mando alguém lá acertar. Mas agora, porque o Raul é neném, eu vou dizer, nós estamos na mesma linha. Agora, quem está aqui na mesma linha lá, para cobra, que é a minha escola, está mandando alguém caminho estilo, se vira aquilas, deixa ele, cara, quem vai lá e vai beber café e consolar, aqueles que têm problema de solidão, têm problema de transtorno, aquilo acabou mandando. Muito obrigado pela atenção, Gervásio Silva Lopes, está com vós, nós estamos juntos. Boa paz, descansa. Obrigado, nós está junto. Vou focar, é a escola no papel dele. Vou lembrar o resumo que é como fala a voz. Gervásio Silva Lopes, papel é acordo do PRS. Gervásio Silva Lopes, papel de nomeação. Que não vai para fim de vai comer, não vai para a nega, como a papel afronta. Mas Gervásio Silva Lopes conta a voz como a função de presidente que a nega. Função de presidente só nomeia, que isso não era. Simplesmente... Gervásio Silva Lopes papel sobre roubo de carro, furtos de carro que é mestre também. É que é importante que o petróleo, que o papel vos semana passada, é que foco, é que atualidade. Do resto, e sou cantiga. Obrigado. Feliz noite.